uma dica para vocês aí sobre barulho na roda da frente do Maré 1.8 aí, ó. Como é que ela balança? Ó, esse barulho é devido ao bracinho articulador. Não é pivô não, no meu caso não é pivô não, que eu já olhei ali. É o bracinho articulador com o bracinho oscilante. Vou desmontar a roda aqui e mostro pra vocês. Ó, filmando, minha menina filmando aqui, ó. Como é que faz barulho. Ó. O que acontece? Essa articulação aqui, ó, devido à pancada do carro e essas buracadas aqui de Minas, né? Aqui também, ó. Colocando a mão aqui, ó, dá pra sentir o articulador lá da caixa. Então vou ter que comprar essa bracinho oscilante e articulação. Eu vou comprar dos dois lados e faço o vídeo mostrando aí pra vocês aí. Quem não for inscrito, se inscreva. Essa foi mais uma dica de barulho de suspensão, ó. Tamo junto, galera. Se for possível, compartilhar os vídeos do canal, se for útil pra alguém aí. Valeu!